Fala galerinha, tudo bem com vocês? Eu sou Vander BSB e hoje, pessoal, dia 25 de setembro de 2023. Olha esse visual aí, pessoal. Eu estou aqui na cidade do Itapuã. Hoje nós vamos atualizar a situação atual do novo terminal da cidade do Itapuã e que também vai agregar com o quadradinho mais aguardado, Itapuã Parque e região. Solta a placa da obra aí para a gente iniciar o nosso tour aéreo. Está aí, pessoal, placa oficial da obra de construção do novo terminal de ônibus aqui da cidade do Itapuã. Uma obra de extrema importância. Uma vez que o quadradinho Itapuã Parque está vindo, está chegando com força total e vai sim precisar de um terminal que capacite receber a quantidade de pessoas que está vindo para a região. Aqui já girando o drone, ó, e vamos lá então conferir, né, pessoal? Pegar o máximo de detalhes possível com a aeronave do Vander, já sobrevoando o local. Olha que show, pessoal! Que seja bem-vinda mais esta obra aqui para a região norte. Se ainda não é inscrito aí no canal do Vander, se inscreva, senta o dedo no like e ative o sininho para novas notificações. Já no visual do drone, ó, obra em andamento, pessoal. Essa obra aqui tem uma previsão aí de entrega para dezembro de 2023, pessoal. Tirem suas conclusões, eu já tirei a minha. Será que sai até dezembro, pessoal? Essa obra aqui até dezembro, eu diria que só se fosse o pessoal lá da China para sair até dezembro, viu? Aquele pessoal lá que constrói aquelas obras lá em menos de um mês. Aqui olhe lá 2024, viu? Tá bem atrasada mesmo. Olha só, pessoal. Tá certo que se fizerem aqui um mutirão aqui ou alguma coisa assim para andar rápido, pode ser que saia assim. Mas tenho minhas dúvidas. Prefiro aguardar e acompanhar aí com drone para a gente ver se sai mesmo. Infelizmente, pessoal, quando o Vander estava filmando, gravando as imagens ali naquela altura permitida aí pela ANAC, o drone do Vander quase foi derrubado por funcionários da obra, que vocês vão acompanhar em primeira mão aí na câmera do drone, aquele pessoal amarelinho, laranja, né? Que trabalha na obra, que o Vander sempre elogiou os funcionários aí principalmente ali do Itapuã Parque. Agora do novo terminal do Itapuã fizeram um papelão, pessoal, inclusive com ameaças. Disseram que se sobrevoar novamente lá no local, o drone seria derrubado. Olha só o tamanho das ameaças. Daqui a pouco eu vou pontuar já já o funcionário atirando pedras na direção do drone. Olha só, pessoal. Por que será que o funcionário está fazendo isso com o drone, hein? Não é uma obra pública? Qual o problema do drone sobrevoar o local? Vocês podem ver, ó, não gosto de mostrar pessoas nas filmagens. E hoje, bem cedinho, antes das 8, aconteceu esse episódio que eu vou mostrar já já para vocês. Olha que interessante. Vale lembrar que o cidadão, já quando o Vander estava descendo o drone, ainda teve o trabalho de sair para fora da obra e fazer novas ameaças. Diz que não era para eu voltar mais no local gravar imagens com drone. E eu devolvi, claro, né? Perguntei qual o motivo de não poder gravar as imagens, uma vez que a obra é pública. Olha lá, pessoal. Olha o funcionário atirando pedras. Olha ali, galerinha. Olha que cena lamentável. Espero que os responsáveis aí desta obra, desta construtora, tome providências e me responda. Pode responder nos comentários, da maneira que achar melhor. Agora, lamentável
Eu, Vander, está tentando levar um pouco de informação aí para a comunidade, uma vez que a obra está ali bloqueada ao acesso de pessoas. E o funcionário, simplesmente todos os funcionários se revoltarem com o um aparelho sobrevoando a unidade. Uma vez que eu não estou mostrando o rosto de ninguém, simplesmente dando um parecer para a comunidade do andamento desta obra. E as pessoas se revoltaram, disseram que irão derrubar o aparelho. Eu falei, pode derrubar, mas aí depois vocês já sabem. Uma pena, né, pessoal? Uma pena. Sempre fiz vídeos lá no, na obra do Itapuã Parque e outras também. Sempre fui bem recebido. Nunca fiz mal a ninguém. Sempre preservei o local. E agora me aparece essa aqui na cidade do Itapuã, pessoal. Espero que a administração aí da cidade do Itapuã se pronuncie e tome as devidas providências, uma vez que não estou fazendo nada demais em gravar as imagens na altura permitida aí pela ANAC, preservando as pessoas. Sempre deixei bem claro, não gosto de voar com drone sobre pessoas. Agora, receber ameaças, aí já foi demais. Tenho certeza que o administrador do Itapuã vai ter acesso a essas imagens lamentáveis. E quero deixar bem claro ao funcionário, que eu acredito eu ser o responsável da obra. Ameaças comigo não funcionam, não. O drone vai continuar sobrevoando, a não ser que me notifiquem oficialmente que eu não posso sobrevoar com drone sobre esta obra aí, que é da comunidade. Se vocês não fazem, se os responsáveis não fazem aquela divulgação necessária para a comunidade, que é uma obra nossa, somos nós que pagamos esta obra, que eu não posso fazer as imagens, aí tudo bem. Aí não faço mais. Mas agora o funcionário, o próprio funcionário da obra que está trabalhando para nós, em nosso benefício, vim com ameaças. Lamentável, viu, galerinha? Desculpem o desabafo aí, porque o foco realmente não é esse. A minha missão sempre foi levar um pouco de conhecimento para vocês. Aí vem o funcionário ameaçando, jogando pedras no drone. Eu fiquei sem entender qual o motivo, né? Tem alguma coisa que vocês estão escondendo aí nesta obra que o drone pode mostrar? Fiquei sem entender, viu? Mas não me venham com ameaças. Não aceito esse tipo de coisa. E vamos em frente, que é o que importa, pessoal. Aqui é a escola classe 203. Olha que linda, pessoal. O que o Vander está fazendo demais nisso aqui? Olha só. As pessoas gostam. Acaba que eu levo um pouco de conhecimento para dentro das casas. Eu não estou fazendo nada demais. Antes de postar as imagens, eu confiro para ver se não tem imagens indevidas. Agora vem o funcionário fazer ameaças, querer derrubar o aparelho. Isso custou dinheiro, viu, meu amigo lá, o funcionário da obra lá. Espero que ele veja este vídeo. Aqui já girando o drone, pessoal, ó, escola classe 203. Essa vai ser top, viu? Para aqueles que ainda não sabem, ó, escola 203, fase final. Escola classe 401 em andamento. E escola classe 502 lá no quadradinho Itapuã Parque em funcionamento. Já retornando para o nosso ponto de origem, pessoal, porque o vídeo realmente ficou um pouco tenso devido ao cidadão querer atingir a aeronave aí com pedras, né, e ameaças aí ao próprio Vander. Vamos retornando ao nosso local de origem. Infelizmente ficou manchado o vídeo. Aqui a cidade do Itapuã, linda demais. E que os responsáveis aí tomem providências, porque provavelmente outros colegas vão sobrevoar a região. E aí pode dar muito ruim para uma situação, né? Derruba o aparelho, os colegas podem não gostar, podem tirar satisfação.
E se continuarem com as ameaças, vou registrar uma ocorrência, porque não estou fazendo nada demais. E agora o momento parceiros, é da SH Turbo Fibra Ótica. Internet top, galerinha. Dê uma ligada lá e confira a disponibilidade aí para o seu local. E aí na tela do drone, as obras do novo terminal da cidade do Itapuã. Que seja bem-vindo! E vamos encerrando, galerinha, mais este vídeo no canal. Infelizmente, falei pouco sobre a obra devido a este ocorrido. Os funcionários aí mal informados tentaram aí intimidar o Vander durante a filmagem, mas tudo bem, vamos em frente. Uma obra tão linda, tão importante aqui para a região. Super relevante. Mas que infelizmente contrata funcionários aí desavisados, sem a devida instrução, e que se acham os bambambam ali no direito de intimidar pessoas que estão ali simplesmente levando a informação para outras pessoas. Mais uma vez, pessoal, lamentável mesmo. E que fique aí o alerta para outros droneiros aí, colegas aí, o pessoal que tenta também levar informação. Nesta obra do novo terminal da cidade do Itapuã, tem funcionários aí prontos para derrubar o seu aparelho, pessoal. Muito cuidado mesmo. A construtora responsável é a Combracem, Companhia Brasil de Soluções em Engenharia. Se ainda não é inscrito, é no canal do Vander. Se inscreva. Senta o dedo no like, afunda o like aí para ajudar o canal. E ative o sininho para novas notificações. Desta forma aí, todos vocês, senhores e senhoras, vão ficar aí ligadinhos a todas as novidades do canal Vander BSB Drone. Um forte abraço em cada um de vocês, senhores e senhoras. E fiquem com Deus.